Piloto numeral 29, duas chagas, passando ali, recebendo a placa de uma volta, e vem aí, mais uma vez a vibração de Diego Pique. Vibra e vibra muito o piloto Diego Pique. Aqui demora 1 a 1 dos pilotos, vão recebendo a bandeira. Aí o Leandro Lima. O Fábio Pérez também vem aí pra estar recebendo a bandeira quadriculada. Aí o Fábio Leandro Lima.